líderes, orden. Estava mandando na boa, se nem estava em frente. Não estava em frente. E não bate isso. Foi, agora eu vou se mandar aqui. Oi. Puxa, agora já é tarde. Olha a meia do Lidl.
Bora! Onde? Onde é que eu vou parar? Vicente! Bora, rapaz! É aqui à direita! Caralho! Anda! És lindo! Ó, Marcos!